Fala, galerinha! Tudo bem com vocês? Eu sou o Ricardo. E hoje eu vou trazer um vídeo falando sobre os animais da fazenda. Vamos lá? O primeiro até o último. Vamos lá. Cachorro. Ele é aqueles lá que late quando vê outro cachorro. Outro animal, o gato, ele pode se escurvar para entrar dentro da casa e o som dele é miau. Aí o gato faz uau, uau, uau. E o gato miau. Cavalo. Ele corre demais. E o som dele é. A vaca, ela é aquelas preto e branco. E eu não sei qual é o som dela. Galo, ele é aqueles lá que quando acorda, faz som assim, ó. Cocoricó! Ele é assim. E o porco ele é aqueles bichos lá gigantes, que ele é rosa. E o som dele é. Rosa, você também bebeu. O asno, eu não sei o som dele. E eu não sei como é que é isso. A ovelha é um animal branco. E é um animal branco que tem um rabo atrás que é uma bola. Não sei porque eu falei isso. O pato, ele nada. O pato, ele nada e pode sair da água. A ovelha faz mé, mé. E o pato faz quack, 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 quack. O ganso eu não esqueci o que ele é. E eu também não sei o som dele. A cabra. Nossa, eu esqueci também o negócio da cabra. E eu esqueci o som também. Codorna. A codorna eu nunca vi. Mas eu já vi a foto dela. O peru, ele tem lá. E também não sei o som dele. A galinha, aquela lá que fica com medo da gente. Fica andando lá na nossa casa. Nossa, esqueci também. Periquito é aquele passarinho lá que eu também esqueci o som dele. O touro, vocês já viram um touro na fazenda? Eu nunca vi. E eu também não sei o som dele. Galinha da Angola, eu também nunca vi um desses, mas já vi a foto e eu não sei qual é o som. A nutria eu nunca vi e eu já vi a foto e eu não sei o som dela. O zebro, eu já vi a foto, mas eu esqueci como é que ele é. E a vozinha. E lhama, aquelas lá que quando você bate nela já cuspe em você. E o último é o pintinho, aqueles lá que nascem pela galinha. E o som deles é piu, piu, piu. E essas são a lista dos animais. Aqui pra vocês, ó. Olha aqui. Deixa eu vir pra cá, ó, outra parte que vocês vão ver. Aqui, ó, tá mais claro. Estão vendo? Estão vendo aí, ó?
Se vocês não tiverem visto, vocês tiram uma foto e vai pra frente pra ver os nomes. Estão vendo? Não, né? Olha, essa lista aí. Vocês não estão vendo, né? Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau!